Teve nem graça esse, hein? Hã? Mas não teve nem graça, meu. Vai levar ainda, olha lá, ó. Leva nada. Quase levou sim, meu. Caralho, a maré bem invocada, hein? Tudo automático. O outro acho que é mecânica, hein? Olha o gato lá atrás. Caralho, você viu? Até empinou a merda. Gatão. Mecânico, hein? Challenger novo e Challenger velho. Qual vai tomar? Ah, não tem a dúvida. Original? Não vai, né? Não vai. Vai nada, ninguém vem. Ah, esse parece invocado, hein? Invocado, hein? Hã? É Duster. Dart? É um Dart, só que a carroceria, a traseira, como é que é? Olha o Swinger lá do outro lado. Aí sim, hein? Você viu? Olha o swing dali, ó. Hã?
foi separado? Tudo junto. Não, separado. Cada um separado. É. Ah, melhor. Ah, eu desligo, já era. Nossa, isso é invocado, velho. Barulho de Dodge é foda, aí é igual. É igual, cara. Sim, não tá conseguindo cantar pneu. O amarelo não conseguiu cantar pneu. Sim, já bichou. Ah. É água? Bocado, hein? E aí, peão? Ah, peão? Não, peão?